Você sabia que existe uma garça gigante no Brasil que pode capturar cobras e até outras aves? Pois é. Essa é a garça azul grande, uma das aves mais raras já registradas no nosso país. Quando ela aparece por aqui, vira um verdadeiro acontecimento entre quem gosta de observar a natureza. Ela chega a passar de 1,30 m de altura. De longe, parece muito tranquila, quase uma escultura parada na beira da água. Mas essa calma engana muito. A garça azul grande fica completamente imóvel por minutos, e às vezes por horas, até escolher o momento perfeito para atacar. O mais impressionante é o que ela come. Muita gente acha que garça só se alimenta de peixes, mas essa espécie não tem restrição nenhuma. Além de peixes, ela captura sapos, insetos grandes, roedores, cobras pequenas e até filhotes de jacaré. E quando surge a oportunidade certa, até outras aves pequenas entram na sua alimentação. Ela não corre atrás da presa. Pelo contrário, transforma a paciência na sua maior arma. Se mistura com a vegetação. Fica tão quieta que os outros animais nem percebem que ela está ali. Quando o animal baixa a guarda, se aproxima para beber água ou procurar comida, o pescoço dela dispara em um movimento muito rápido. A captura acontece em um instante, sem tempo para fugir. Apesar do tamanho grande e da força, a garça azul grande é muito difícil de encontrar no Brasil. Ela vive naturalmente na América do Norte e aparece por aqui só como visitante rara. Cada vez que alguém vê ela, chama a atenção de todos, porque ver essa ave na nossa natureza é um privilégio para poucos. Sua plumagem cinza e azulada se confunde muito bem com as sombras das árvores e a cor da água. Você pode passar bem ao lado dela e nem perceber que está ali. Diferente de outras garças, ela prefere ficar sozinha. Cada uma tem o seu próprio espaço de caça e não divide comida com ninguém. Ela também consegue voar milhares de quilômetros sem parar. Foi assim que chegou ao Brasil. Uma viajante de longas distâncias que resolveu parar um pouco nas nossas águas. Não é à toa que ela causa tanta curiosidade. É uma ave que junta tamanho, beleza, inteligência e uma forma de caçar quase perfeita. Uma das espécies mais espetaculares que passa pela nossa natureza e que poucas pessoas têm a sorte de ver de verdade.